E aí, galera, tudo bem? Estamos aqui no Falcon BMS 4.33 para recrutas. Falcon BMS 4.33 para recrutas. Esses vídeos são para os pilotos novatos, pessoal. É só para eles pegar, atirar e acertar o alvo. Por isso, não se preocupa não, vídeo simples. Dando sequência aos vídeos aqui, vamos usar hoje um armamento para destruição de pista de pouso chamada BLU 107/B. Vamos usar uma configuração bem simples aqui para jogar ela em algumas pistas inimigas aqui. Vamos voar! E aí, pessoal, tudo bem? Já estamos aqui dentro da aeronave. Vamos iniciar a sequência aqui do vídeo. Armamento já está ligado. Vamos configurar o armamento aqui. AG. BLU 107, né? Vamos só mexer num negocinho aqui. Como vamos usar o sistema CCIP, não vou mexer em nada aqui, a não ser esse aqui, ó. Vamos colocar 5 segundos. Dá Enter. E aqui também você coloca 5 segundos. Enter, beleza. O que mais? Deixa eu ver aqui. Esse setup aqui, que é o 3, vamos pegar ele. Vamos colocar aqui 5. E dá Enter. Aqui você deixa 500, que é a altura que eu preciso. Beleza, já tá salvo. Quando chegar a próxima ali do alvo, pera aí. Só mandar ver aqui, pera aí. O nosso alvo está aqui no Waypoint 4. Vamos pegar um atalho aqui. Vamos passar por 4. Eu tô longe do Waypoint 4 aqui. Assim que chegar lá perto, eu retorno com o vídeo. Aguarda aí, já já volto. Ok, pessoal, já estamos aqui em reta final para jogar as bombas aqui no nosso alvo. O sistema está em CCIP, vamos passar. O sistema está em CCRP, vamos passar para CCIP. Beleza. O nosso alvo é essa pista aqui na frente. Só configurar um negócio rapidinho aqui. Bora lá. Configuração vai ser essa aqui, ó. Essa bomba aqui é simples. Aqui negócio, apontou e atirou. Falcon BMS 4.33 para recruta. Aqui não tem muita tititi, não, pessoal. Tem que ser coisa simples. Entrou, atirou, riu e vai para casa. Isso aqui é para pilotos novatos, recrutas. A pista lá, a linha por ela. E manda ver, só tirar esse aí ponte aqui. Para não nos atrapalhar. Não podemos descer abaixo de 500 pés, viu? Vamos acelerar um pouco aqui. Lá vai.
Uma, duas, Miles três, away. quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze. Miles away. Miles away. Miles away. Miles away. Ao estrago. Uhul! É, vi. Falei que era simples. Cada bomba que cair daquela foi um buraco na pista. Dali não decola nenhum pássaro. Olha lá. Falei que era simples. Pera aí. Olha lá, ó. Cada pontinho preto aquele ali é um buraco, ó. Simplesinha, né? Tão simples que não durou nem 10 minutos. É isso aí, pessoal. Aguarde o próximo vídeo. Falcon BMS 4.33 para recruta. Fui!